Já está disponível a edição 9099 da Soberania do Povo, edição papel, o que significa que na próxima semana teremos a edição 9100, que irá para as bancas e para as caixas de correio justamente no dia 25 de setembro. Por esta semana, o destaque da manchete vai para a Escola Superior de Tecnologia e Gestão de Águeda e para o apelo do seu núcleo de associativo de estudantes, que dá conta da falta de camas em Águeda para novos estudantes. As residências universitárias estão a ser ainda construídas. Em princípio, só no arranque do ano académico de 2020-2021 é que teremos mais 63 camas em Águeda para os estudantes da ESTGA. Outro dos assuntos desta edição tem a ver com as contas da Câmara Municipal de Águeda relativas ao primeiro semestre deste ano, que dão conta de uma baixa da dívida municipal. Boas notícias para as bandas da Praça do Município. Outro assunto tem a ver com a Quinta Vale do Cruz de Barro, que conquistou três medalhas de ouro na edição de 2019 do concurso de espumantes e vinhos da Bairrada, realizado no passado fim de semana no Pavilhão dos Desportos em Anadia. E para falar em desportos, uma dica sobre futebol para dar conta da vitória do Recreio de Águeda sobre a União de Leiria por 1-0 no último jogo do Campeonato de Portugal, realizado no passado domingo. Um gol de Camará aos 47 minutos foi suficiente para que a equipa guedense tivesse conquistado os 3 pontos e tivesse subido ao segundo lugar da classificação, a um escasso ponto do topo da tabela. No próximo domingo, o Recreio de Águeda joga nos Açores com o Ideal às 11 horas da manhã.